What the hell? Assim pra vocês, mais um gameplay de Gears of War 4. E caraca, moleque, me deu medo, viu, quando eu vi essa evolução aí no monstrão aqui que vocês viram na tela, meus amigos, hein? Tanto que na hora eu pensei, caraca, não pode ser, será que é a Berserker dos Gears of War antigo? Bom, mas não é, porque foi só medo mesmo que me deixou, porque é um inimigo que não é tão resistente assim. Perto do que é aquele inimigo pequenininho que entrou dentro daquele buraco e saiu aí evoluído, ele sim, é bem mais resistente, é inteligente, como vocês estão vendo, ele usa armas, né? Mas não é um inimigo tão forte assim não, viu? Só me pôs medo de primeira impressão por aquela ceninha. Ele é só realmente uma evolução daquele pequenininho que é bem burrinho. Aquele pequenininho que entrou no buraco lá, ele só vem correndo e tenta te atacar de qualquer jeito. Olha só, esse aí até me deu uma pesada, né? Ele pegou cobertura ali, pulou por cima, já chegou dando chute, mas eu me livrei. Como vocês podem ver, eles entram nesse buraco e acabam evoluindo e ficam esses mais fortinhos, né? Mas o visual lembrou bastante a Berserker que tinha, que era uma bichona bem forte que a gente tinha nos Gears of War antigo. Era a fêmea dos Locust, pra quem não tá ligado. E olha só, tem uns inimiguinhos ali pegando cobertura. A gente já pega e se livra deles fácil, fácil, viu? Só que, claro, em grande quantidade eles dão um certo trabalho. Não é também 100% moleza assim, viu? E pra quem não sabe como é que é a Berserker, é só procurar depois aí no YouTube que vocês encontram gameplays facilmente de Gears of War. E cara, aquela sim era uma inimiga que me dava muito medo em todos os Gears of War. Cara, principalmente acho que no Gears of War 1, quando eu enfrentei a primeira Berserker, cara, eu suava frio, meus amigos. E o visual dela lembra um pouquinho, sim, esses aí. Eu derrubo esses pods, essas cápsulas que vocês estão vendo aí no chão, e justamente essas cápsulas são da onde saem aqueles pequenininhos, que são aqueles pequenininhos que entraram no buraco lá de comida. Olha ali, ó, saiu um pequenininho ali, ó. Eles são muito chatinhos, cara, e eles são... Bom, eu não vou falar. Eu ia falar o que eles são, mas eu não vou falar porque eu não quero dar spoiler. É uma coisa que vocês já descobrem quase no começo do jogo, mas pra quem quer jogar Gears of War 4, eu acho interessante você descobrir por conta própria o que são esses bichinhos pequenininhos ali que são mais fraquinhos. Tentei pegar alguém na serra, vamos ver se eu consigo... Opa! Daquela serrada com Lancer, né? Só pra dar uma relaxada, né? Quem não gosta de dar uma serrada no Gears of War aí com a Lancer? Ó, a Kate ali já vai jogar uma granadinha na frente. Já derrubei aí também mais uns pods pra eu pegar cobertura. Muito importante, só que se esses pods, essas cápsulas, receberem bastante tiro, elas vão começar a borbulhar até que saia aquele pequenininho de dentro delas, tá? Então tem que tomar cuidado pra não dar muito dano nessas cápsulas aí não. E galera, vocês estão curtindo aqui os gameplays de Gears of War 4 no canal? Pra quem não viu, eu já postei outros dois vídeos, hein? Dá uma olhada que tem aí no canal uma lista de reprodução com os vídeos de Xbox One. E se você tá curtindo aqui eu trazer gameplays de console e deste game aqui pra vocês, não esqueçam de apoiar com o seu gostei, hein? Deixa aquele joinha maroto e eita, heróis! Detonei o inimigo! Cara, pegar a escopeta Gnasher e tu atirar ali cara a cara com o inimigo, tu mói ele, é muito louco. Mas como tá falando, deixa seu gostei se curtiu esse tipo de vídeo aqui no canal, se quer que eu traga mais Gears of War 4 Xbox One, compartilhe o vídeo pra ajudar ainda mais aqui o canal, me siga nas redes sociais, meu Twitter, Facebook e Instagram estão aqui embaixo na descrição do vídeo. E é isso aí galera, eu vou ficando por aqui, um grande abração a todos vocês e até o próximo vídeo, fui!